E a galera chegando em Beverly Hills aí, ó. Ei, chegando em Los Angeles, cara. Eu vou só caçar um jeito de armar minha rede. Você não tá entendendo, cara. Pegar um churubim. Doido, eu não tenho mais pele no braço não. O Fabrício arrancou tudo. Meu Deus. O Fabrício arrancou toda a pele do meu braço. Olha, não é mentira não. Ei, se eu tivesse de boa, eu nem ia sair lá do bar. Caralho, me foda-se, velho. Me deixa você não cor no braço, doido. Olha, sendo um peixinho no meio da floresta. Manda bem, um lírio e uma piranha preta. Acabou de pegar. Acabou de pegar, fresquinho aí, da hora. Olha a churrasqueira aí. Faltando só fogo, né? É, tá faltando pau. Tem que buscar. Da barraca, galera, no meio da floresta aí, ó. De quem te ama. Tá fazendo peixezinho e tal pra janta à noite. Oi, galera, como é que o povo faz aí pra espantar o mosquito? Olha o gordinho ali, ó, só fumaça, ó. Só no cupim, menino. É homem. Só o cupizinho aí, ó, pra espantar o mosquito. Joga pra cá não, miséria, tá bom já. É homem? Tô filmando. Não tá entendendo não. Olha, pior malara aí, ó. Só no cupizinho aí pra espantar mosquito. Será que tu sabe? Ó o gordinho aí, ó. Terrível. Pressão. Tá quase pra morrer aí, Não ó. tá entendendo não. Respirando por aparelho, ó. Ai, meu Deus do céu. Que história. Ali só o velho. Só o velho, é, Teresa? É, tá ali só o velho. Velho Barreto. Perguntar pra ele, cadê o velho? Ele responde, né?